Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. É um jogo sempre com um vitorioso. Paulo. Contra-ataque quando você sai assim com uma defesa tão eficiente e desarmada, pode pensar um pouco mais. Ser ligeiro, mas não ter pressa, né? Contra-ataque, quando você tem superioridade numérica, que você tem que esperar o defensor agir. Claro. Porque aí você tem duas jogadas. Enquanto ele está dividindo a marcação, está praticamente igual o jogo. Vai cruzar para dentro da área. Fez o cruzamento, bola perigosa. Vai jogar a bola para dentro da área. A recuperação foi feita. Vai cruzar para dentro da área. Quinze minutos do primeiro tempo. Pode até bater pro gol. Falou um negócio, Kaique, que é de impressionar mesmo. O jogo estava equilibrado. Não atacou mais, não conseguiu mais ficar com a bola. E não pode sentir tanto assim o gol. Tem bastante jogadores que faltam um pouco de experiência, mas não pode se abater dessa maneira. Bem demais! E a batida muito bem feita. Olha como ele pega na bola. Lado de dentro, a chapa do pé. Mandando com efeito. A bola vem girando, girando. Sai do goleiro pro fundo do gol. Vai jogar a bola para dentro da área. Fez muito bem a ação defensiva na sequência. Dá um soco, manda para longe. E o goleiro se estica todo, manda para escanteio. Fez o cruzamento, bola perigosa. Vai cruzar para dentro da área. Chegou, bateu pro gol. Meu Deus do céu. Foi muito para fora. Ó, eu não sei se tanto assim. Agora deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto para fora, né? E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. Pra fora! Acho que foi muito pra fora. E o árbitro apita. Fim da prorrogação. E nos pênaltis a decisão. E a bola tá em jogo neste segundo tempo. Fabiano. Ficou no chão, ficou sem a bola. O corte feito.
tenta achar o caminho, vai jogar a bola para dentro da área, resolve bater pro gol. Ele se jogou nessa? Não, se jogou não. Foi falta, foi falta. Se jogou na bola para fazer o corte. Tem mais 4 minutos para tentar pelo menos um empate. Vai cruzar para dentro da área. Tem a chance do chute pro gol. Conseguiu jogar a bola para fora. Escanteio cobrado curtinho. Vai arriscar o chute? A intenção foi boa. Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tenta puxar o contra-ataque. Pode ir para dentro e concluir pro gol. Defesa do goleiro. Paulo. Fabiano. Você acredita na frase de que quem não faz toma? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão. Quem não faz toma, mas também quem não ataca não faz, né? Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né?